Spread it across the country. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands. Aí, chegamos em Brasilândia. E aí, Paulão, não tinha pedal? Regou, Paulão? Perdemos o Paulão na estrada aí. Pedal, filé desse, ó. Mas tá bom. Pegou um pouquinho de barro, mas faz parte. Filé acaba agora. Dá uns 80 km, ó. Dá uns 75. Aí, 75, filé. Falou. Falou.